mês a gente vai conversar um pouco sobre alguns aspectos importantes, né, dentro do campo musical. Essa semana eu estava lendo um livro que fala sobre como pensam as mentes milionárias, né, os homens que lidam com muito dinheiro. E, para meu espanto, encontrei ali uma sugestão de atividade maravilhosa que eu coloquei em prática essa semana. Então, eu vou primeiro falar sobre alguns outros aspectos, depois eu conto qual foi a atividade sugerida pelo livro. Então, assim, quando o livro fala que nós temos muitos arquivos mentais e que, para a mente, no caso, eu qualifico como mente inconsciente, são arquivos que podem ser certos ou errados, mas que eles estão lá em pastas e eles são acionados, independente de serem bons ou não. E isso a gente vê musicalmente, quando você está tocando ou está estudando um trecho, né? É, você vai fazer do, ré, mi, sol, lá. Daí você faz do, ré, mi, lá, sol. E não percebe. Do, ré, mi, lá, sol. Mas está escrito do, ré, mi, sol, lá. E faz isso umas 5 vezes, pronto. Ele já arquivou esse conhecimento. E depois, quando você vai, se não tiver alguém do seu lado para te mostrar o erro, você vai continuar fazendo aquela passagem daquele mesmo jeito, que não está escrito ali. E mais que você, por uma falta de perceber esse detalhe, gravou e fica. Em vez de do, ré, mi, fa, do, ré, mi, lá, sol, fica do, ré, mi, sol, lá. E aí, o que que acontece? É um arquivo que está gravado. Se você tiver, ou você perceber, né? Você pode perceber assim, ter um insight, perceber. Aí você vai e corrige. Como? Repetindo a mesma coisa várias vezes. Só que vai ser um pouco mais difícil, né? Porque você vai ter que repetir várias vezes até você sentir que sai naturalmente aquilo. Enfim, a mente é isso aí. Inconscientemente, nós gravamos coisas que falam a nosso respeito, nós gravamos coisas que nós fazemos repetidamente, mesmo sem prestar atenção no que estamos fazendo. Ela grava e depois ela vai soltando, a mente inconsciente ela vai soltando esses arquivos. E isso eu explico sempre para os alunos, né, durante as aulas. E agora, voltando, né, àquela dica legal que teve no livro que eu li, foi uma coisa muito simples e que eu só dei mais atenção essa semana agora, por se tratar de um livro que não tem a ver com a fonte que eu estava acostumada a tentar praticar esse hábito. Porque a gente encontra essa sugestão na Bíblia. Então, o que que ele propõe? Que a gente fique uma semana sem se queixar, mas não é da boca para fora, aqui dentro, porque a gente às vezes critica, a gente se queixa, mas não está consciente que a gente está fazendo isso, porque às vezes a gente não fala. E aí eu comecei a praticar isso internamente, é outra coisa. E o que que aconteceu? Tudo de bom, porque eu tive mais energia, eu consegui realizar coisas que eu me programava todo dia no começo do dia para fazer e não dava conta de 50%. Comecei a dar conta de coisas e até mais coisas. Comecei a dar conta essa semana, esses 7 dias, né, propostos. Comecei a ter ideias novas. Inventei uma maneira de conseguir desenvolver melhor e mais rápido leitura à primeira vista dos alunos. Porque eu sempre, se vocês observarem os meus vídeos, os
alunos, a maioria deles olha para a partitura quando está tocando. Isso não é à toa. Pode perceber a maioria dos alunos, tanto os pequenininhos quanto os mais velhos. Isso não é à toa. Eu é que oriento. Aí o que que acontece? Dessa energia que eu economizei de não me queixar mentalmente, porque eu comecei, eu fiquei atenta, né? Começou a sobrar energia. E aí sobrou energia para eu criar essa forma que eu não estava encontrando, né? Para melhorar o treino que eu dou de leitura à primeira vista. Leitura à primeira vista, para quem não faz música, é o seguinte: você aprende a ler. Sem a necessidade de ficar olhando para o instrumento. Isso eu faço desde o comecinho. Eu não deixo para depois. É desde o começo que você tem que treinar isso. E aí o que que acontece? Se você vai tocar não olhando para o instrumento, você tem uma infinidade de outros aproveitamentos, que você não teria se você tivesse que ficar catando milho, né? Olha lá, olha cá, olha lá, olha cá, e não decora a música, não lê a música e fica tudo meia boca. Então, gente, é isso. Tentem ficar 7 dias sem se queixar aqui. Comece a prestar atenção. Quando vir uma queixa, mesmo que vocês não falem verbalmente, transforma ela. Deixa passar. Aí retorna, ignora. Façam isso durante 7 dias, vocês vão ver o que que acontece. E aí vocês relatam para mim, eu vou deixar meu e-mail. Aí vocês escrevem para mim, dizendo: olha, eu fiz, não aconteceu nada. E aconteceu, vai ser legal. Beleza? Até mais então, hein?